voto é altamente, vamos dizer assim, representativo, e é onde se formam esses centrões, se formam a bancada da bala, a bancada da Bíblia, a bancada do boi, e essas bancadas ficam, sem dúvida alguma, mais preocupadas com as pautas e as medidas que façam passar no Congresso os seus interesses, e não os interesses nacionais. Eu faz muito tempo, Paulo, que eu defendo a reforma eleitoral, uma reforma que Jango defendia também já em 64, uma reforma eleitoral ampla, aonde os partidos tivessem mais influência e não as pessoas. Lamentavelmente, o brasileiro se acostumou a votar nas pessoas e não ideologicamente nos partidos.